tem sonho de seguir carreira militar nas Forças Armadas, você já sabe que essa não é uma jornada fácil, que não é um caminho que qualquer pessoa pode alcançar, porém, isso não quer dizer que seja impossível, isso não quer dizer que você não possa, mesmo que você tenha uma base ruim, mesmo que você não goste de estudar, eu acredito que você já sabe que sim, é possível. Aliás, se você lê o meu livro, O Onde Tudo Começou, você sabe aí a minha história, né? Você viu que eu vim de uma família humilde, que eu vim de uma realidade difícil, e eu consegui ser aprovado no concurso da SpaceX. Outra coisa que você deve saber também é que você vai precisar amadurecer, se desenvolver como pessoa para que você consiga ser aprovado em um concurso militar. Então você vai ter que abandonar hábitos ruins que de repente você tem na sua vida e você também vai ter que adquirir novos hábitos. Porque eu costumo falar isso, né? E eu acredito muito. Para que você consiga ser aprovado em um concurso militar, você precisa se desenvolver como pessoa. O processo de aprovação em um concurso público também é um processo de desenvolvimento pessoal. E nesse sentido, existem algumas coisas que você deve abandonar desde já na sua vida. E é exatamente sobre isso que eu vou falar aqui. Portanto, é mais um vídeo besurado para você aí que quer ser um militar de carreira. Então, já destrói o like aqui, já se inscreve no canal e vamos para esse bizu insano para você aqui nesse vídeo. E olha só, se você quiser fazer parte do nosso grupo, primeiro link aqui, tá? Você vai poder se inscrever, receber informações, notícias sobre os concursos militares, dicas, conteúdos que a gente produz nas redes sociais. Então, primeiro link aqui, se inscreve, porque com certeza você vai se beneficiar muito dessas informações. E vamos lá, o que é que você precisa abandonar se você quer ser aprovado em um concurso militar? A primeira coisa, meus amigos, é uso excessivo de redes sociais. Perceba que eu falei excessivo. Eu não sou a favor, né, de você sair excluindo aí suas redes sociais, você parar de usar WhatsApp, parar de usar Instagram, parar de usar tudo. Cara, eu não sou muito a favor de radicalismo. Sabe por quê? Porque normalmente quando a gente toma alguma atitude assim radical, muito extremista na nossa vida, geralmente a gente não consegue sustentar isso por muito tempo. Então eu sou muito mais a favor de mudanças mais lentas e gradativas na sua vida. Então, de repente, aí você tem 10 redes sociais no teu celular. Cara, por que você não exclui 8 e fica só com as duas que você mais gosta? E outra coisa, ao invés de você passar 15 horas por dia mexendo no Instagram, vendo a vida dos outros lá, por que você não regula isso? Você vê ali o seu horário de almoço, você mexe um pouquinho no horário da noite. Então, eu acho que você precisa aprender a ser disciplinado e aprender a usar a rede social a seu favor. Afinal de contas, tem muita coisa boa nas redes sociais. Esse conteúdo aqui que você tá vendo no YouTube, né? O YouTube não é muito bem uma rede social, mas não deixa de ser também um local onde você tem acesso a conteúdos bons e também pode ter acesso a conteúdos ruins. Priorize a utilização de poucas redes sociais e veja aí bem qual que é o tempo que você vai utilizar para que você não perca tempo nessas redes sociais que você deveria estar estudando. Se você quer ser aprovado no concurso militar, você precisa estudar, você precisa se preparar fisicamente, você precisa se alimentar bem, você precisa cuidar do seu emocional e ficar mexendo em rede social já é comprovadamente algo que vai aumentar a tua ansiedade, que vai fazer você às vezes ficar até deprimido, né? Se você ficar se comparando aí com a vida perfeita de outras pessoas. Então, cuidado, muito cuidado com o uso excessivo de redes sociais, tá bom? Porque isso, com certeza, pode ter um impacto muito negativo na tua preparação. E a segunda coisa, meus amigos, que você deve abandonar são as amizades ruins. Amizades ruins, principalmente aquelas amizades que te levam para coisas negativas. Então, com certeza, aí você tem aí algum conhecido, algum colega, algum amigo distante que já te propôs alguma coisa que você sabe que não é correta, né? Por exemplo, eu, na minha juventude, aliás, na minha rua, tinha um cara que ele, na minha infância, jogava bola comigo. Então, quando a gente era criança, ele jogava bola comigo e tal. Só que, na medida que a gente foi crescendo na adolescência, esse cara não foi para um caminho muito bom na vida, né? Ele entrou no mundo das drogas, chegou a ser preso depois. E o que acontece? Eu percebi muito cedo, né, na minha vida, que eu precisava me afastar desse cara, porque ele não estava seguindo por um bom caminho. Amizades ruins, meus amigos, isso serve tanto para a sua vida física mesmo, né? Os seus amigos aí da sua rua, do seu condomínio, que você tem acesso aí no seu colégio, quanto também para as amizades virtuais, né? As pessoas que você segue nas redes sociais. Muitas vezes, se você fica seguindo uma pessoa que está colocando coisa ruim nas redes sociais, você está, querendo ou não, colocando isso na sua cabeça. E você está se deixando influenciar por essa pessoa, mesmo que você não conheça ela pessoalmente, mesmo que
você nunca tenha visto, nunca tenha falado com essa pessoa. Então, muito cuidado com o que você acompanha nas redes sociais, com que tipo de conteúdo você acompanha, porque isso, queira você ou não, vai influenciar você conscientemente ou inconscientemente, tá bom? Então, segunda coisa que você deve abandonar de vez são as amizades ruins. E mesmo que essas amizades sejam amizades de muito tempo. Ah, Thiago, eu tenho um amigo aqui que eu conheço há muitos anos e eu vou ter que abandonar esse cara porque ele tá seguindo por um caminho ruim. Vai, sabe por quê? Porque a sua vida é sua, você não deve nada a ninguém. Você deve respeito, você deve consideração às pessoas que te criaram, às pessoas que realmente estão interessadas, que se importam com a sua vida. Agora, se você tem um amigo que tá tentando te levar para um caminho ruim, primeiro, esse cara nem é teu amigo. Segundo, você não deve nada a essa pessoa. Então, sim, você vai ter que se afastar dessas pessoas, porque você já ouviu essa frase, né? Você é fruto do meio em que você se coloca. Então, cara, é muito fácil você observar uma pessoa e identificar se ela vai se dar bem na vida ou não. É só você olhar as pessoas com quem ela anda, as pessoas, os livros que ela lê, as pessoas que ela acompanha nas redes sociais. Muito cuidado com isso, afaste-se de pessoas negativas, de pessoas ruins, pessoas que te colocam para baixo, pessoas que nunca demonstraram nenhum tipo de interesse com a sua vida, né? De realmente nunca ficam felizes em ver você crescer, tá? Então se afasta dessas pessoas. E a terceira coisa, meu amigo, minha amiga, que você vai ter que se afastar, que você vai retirar da sua vida, é o sedentarismo. E cara, isso aqui é extremamente importante, não somente porque num concurso militar você vai ter testes físicos, né? Você sabe disso já, um concurso militar você não faz só provas, você tem também testes físicos. Mas além disso, fazer atividade física vai ser extremamente importante. Primeiro, para sua saúde, eu sei que você já sabe disso, né? Mas não somente a saúde do seu corpo, mas também a saúde da sua mente. Aliás, eu falo sempre isso muito, né? Aliás, no meu livro eu falo isso, né? No Onde Tudo Começou. Eu comecei a desenvolver a minha liderança, eu comecei a me desenvolver como pessoa praticando atividade física, praticando esportes durante a minha adolescência. Então, abandone o sedentarismo. Isso não é algo bom para você. Você tem que aprender a gostar de fazer atividade física. E aí, como que você faz isso? Primeira coisa é procurando fazer semanalmente ali, 2-3 vezes por semana, algum tipo de atividade que você goste. E mais uma vez, comece devagar. Não queira fazer uma mudança drástica. Ah, agora eu vou treinar CrossFit, eu vou correr e eu vou malhar 3 vezes por dia, 7 vezes por semana, cara. Não faça isso. Você vai abandonar isso aí ao longo do caminho, tá bom? Então comece devagarzinho. Se você nunca fez nada na tua vida, vê alguma coisa que você gosta de fazer. Uma academia, né? Um treino funcional. Já participa de um grupo, de algum esporte que você já quis fazer na sua vida. Mas comece a fazer atividade física. Abandone o sedentarismo, porque isso vai ser muito importante para toda a sua vida e, repito, não somente para a saúde do seu corpo, mas também para a saúde da sua cabeça. E isso é muito importante. Você vai desenvolver vários bons hábitos também aí. Você vai desenvolver vários bons atributos praticando atividade física. E é lógico que eu poderia falar sobre várias outras coisas, hábitos ruins, que você poderia e deveria abandonar se você quer ser aprovado no concurso militar. Mas esses 3 aqui são os que eu julguei mais importantes para falar aqui para você. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo e que ele tenha sido interessante e importante para você, tenha te dado aqui algum bizu para você melhorar na sua vida, tá bom? Eu agradeço muito pela tua atenção. Não esquece, primeiro link aqui, você vai poder ingressar no nosso grupo e a gente se vê por aí. Um grande abraço, fé na missão, tchau, tchau.